Olá pessoal, eu sou o Pito Pedrosa e eu queria convidar vocês para ouvir o meu disco Lunar. É um disco de música instrumental no qual eu me apresento ao lado do meu quarteto, onde eu toco saxofone e violão, acompanhado de Marco Tomasi no piano, Bruno Milhari no baixo e Michel Nascimento na percussão. E que já está disponível em todas as plataformas digitais. Confira.